aguardando mobilização. Aproveite para se preparar. Soldado inimigo por perto. Acabou o treinamento. Hora de ver o que você aprendeu. Urgência! Esse gás não é bom de respirar. Vou para a zona segura. Sobreviva a contagem regressiva para garantir sua remobilização. Ganhar pontos agiliza o processo. Acabe com todos os alvos da AO. Contrato iniciado. Acaba logo com isso. Caixa de suprimentos na área. Marcando o local. A próxima é nossa. Voltem para a base para dar um relatório.
Confere seu equipamento. Tá quase na hora. Soldado inimigo por perto. Acabou o treinamento. Hora de ver o que você aprendeu. Urgência! Corram para a zona segura! Tem gás chegando rápido! Resista à contagem regressiva de ressurgência para garantir a remobilização. Ganhe pontos para agilizar. O objetivo principal é eliminar todos os inimigos. Atacar! Inimigo ativo. Você está de volta na luta.
enquanto dá. Você vai pro campo de batalha já já. A preparação acabou. Hora de ir pro Warzone. Urgência! O cara está chegando na sua posição. É melhor começar a correr. Aguenta as pontas até a contagem terminar para remobilizar de graça. Qualquer ação que renda pontos acelera o contador. Inimigo entrando na AO. Vante inimigo ativo. Pegue os inimigos antes que eles peguem você! Avistamos inibidor de radar inimigo na sua área! Está bem na sua cola.
indo pra sua direção. Menos pior do que limpar tripas e comida sem cheiro, não é mesmo? O gás está se aproximando, realocando a zona segura. Menos pior do que limpar tripas e comida sem cheiro, não é mesmo? Os mercenários chamaram um helicóptero para levar o dinheiro. Talvez tenha como emboscar eles. No fim, acho que vocês conseguem sair do buraco e escapar dessa. Menos pior do que limpar tripas e zumbi das trincheiras, não é mesmo? Soldado inimigo por perto. O cara está chegando, marcando nova zona segura. Você está nos 25 melhores. Está quase. Liquidação ativa. A estação de compra foi ajustada. Inimigo ativo. Atenção, a ressurgência vai acabar logo. Vante inimigo ativo. A liquidação acabou. Os preços voltaram ao normal.
Você vai pro campo de batalha já já. Inimigo entrando na AO. Acabou o treinamento. Hora de ver o que você aprendeu. Urgência! O gás se aproxima da sua posição. Vão para a zona segura. Aguenta as pontas até a montagem terminar para remobilizar de graça. Qualquer ação que renda pontos acelera o contador. Pegue os inimigos antes que eles peguem você. Caixa de suprimentos localizada. Atrás dela. Tem gás chegando.
conseguem sair do buraco e escapar dessa. O contrato falhou. O objetivo já era. Entrega de armamento a caminho. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Os mercenários estão tentando escapar com dinheiro. Parem eles! Ativo. Bante inimigo ativo. Realocando a zona segura. Estação ativa. A estação de compra foi ajustada. Bante inimigo ativo. Tem 25 na luta. Muito bom até agora. Soldado! Vou voltar pra ação!
Soldado inimigo por perto. Anti-inimigo ativo. Não rola. Alvo marcado para ataque. Recebido. Ataque de dispersão ativo. Três segundas chances. A ressurgência acabou. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Mobilização. Aproveite para se preparar. Soldado inimigo.
ressurgência. O gás se aproxima da sua posição. Vamos para a zona segura. Resista à contagem regressiva de ressurgência para garantir a remobilização. Ganhe pontos para agilizar. Alvos identificados. Mate eles. O alvo da caçada foi marcado. Acaba com ele. Vante inimigo ativo. Vante inimigo ativo. Vante inimigo ativo. Já era. Maravilha. Vante inimigo ativo. O gás está bem na sua cola. De armamento a caminho. Quem acha que vocês conseguem? Tem gás chegando. Zona segura realocada. Os mercenários chamaram um helicóptero para levar dinheiro. Talvez tenha como emboscar eles. Inimigo ativo. É possível que tenha corpos enterrados aqui. Cuidado onde cavam. É possível que tenha corpos enterrados aqui. Cuidado onde cavam. É hora de cobrir os seus rastros. Tem uma equipe inimiga caçando. Tesouro enterrado. Só falta aparecer aos piratas. Tesouro enterrado. Só falta aparecer aos piratas.
Alvo marcado para ataque. Aqui é Fênix 3. Ataque a caminho. Nenhum inimigo foi acertado. Anti-inimigo ativo. Solicitando recon de área. Vante iniciando voo. Vante sem combustível. Voltando para reabastecer. Você despistou os inimigos. Vante inimigo ativo. Já está chegando, marcando nova zona segura. Só tem 25. Estação ativa. A estação de pronto é ajustada. Inimigo ativo. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Avistamos inibidor de radar inimigo na sua área.
chegando. Só tem mais 10. Realocando a zona segura. Anti-inimigo ativo. Só tem 5. Acaba com isso de uma vez por todas. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Contrato fracassado. O tempo acabou. O gás está vindo. Só tinha 5 de pé. A vitória estava perto. Perdemos essa, mas na próxima voltamos mais fortes.